dar pra pegar. Vem cá! Tira o braço, velho! Tira o braço! Joga a boca! Beleza, Zé? Faz uma dele e vai embora. Ok? Nós não estamos competindo com ninguém, né? Estamos competindo com nós mesmos, assim, para tomar as decisões corretas. E então eu não sei, assim, é difícil, né, as pessoas terem uma visão da arbitragem. Muitas vezes o próprio jogador não tem, né? Do nosso dia a dia, do nosso treinamento, de que você se prepara. Por mais que a arbitragem não seja profissional, eu me sinto como se fosse. Eu me concentro tanto no jogo que eu sinto assim que tiver, como se tivesse quatro paredes nas linhas laterais. Nas laterais e nas linhas de fundo. Eu não consigo, muitas vezes, nem ouvir o grito da torcida. Então, tão focado que eu fico no que eu preciso ver, no meu posicionamento, onde eu tenho que estar. A princípio, eu sonhava de ser jogador de futebol, né? Atrás de bola, cara. Sempre corri atrás de bola, sempre querendo jogar futebol. E meu pai foi jogador de futebol também profissional. Meu irmão mais velho também foi jogador profissional. Então, eu cresci vivendo esse meio, né? E o mais importante, eu acho, que acrescentou na minha carreira, assim, é que eu cresci vivendo esse meio, só que não só as glórias, né? Eu cresci vendo também a parte difícil do jogador de futebol. Quando você joga, você joga muito na emoção, né? Você tem uma... Às vezes o raciocínio seu, ele é meio distorcido pela emoção. E a arbitragem te traz um lado totalmente oposto a isso. A bola precisa ficar com 12 libras. Ela está um pouco para baixo do que é necessário. Quanto mais emoções envolvidas dentro de uma partida, principalmente os grandes jogos, você tem que estar mais sereno para tomar as grandes decisões. Isso aqui é o jogo. Acho que isso vai ser um grande jogo. Teste. Ok. Felicidade sempre. A decisão, ela mexe com tudo, né? E eu costumo passar isso para a equipe que trabalha comigo, os assistentes, o quarto árbitro, que decide o campeonato, né? Você decide ali 3-4 meses de trabalho, 6 meses, que tem equipes que estão trabalhando desde o ano passado. Mexe com cidades, mexe com paixão de pessoas que vivem o dia a dia daquele clube. Então a gente sabe de toda a responsabilidade e sabe que isso pode interferir totalmente na postura das pessoas que estão envolvidas ali, né? Os jogadores, treinadores. A regra você tem que aplicar de qualquer forma, independente se é um jogador que você tem mais contato ou não. Porém, o árbitro, ele funciona, às vezes, dentro do campo meio como psicólogo, cara, porque você se encontra ali com 22 jogadores e são muito distintos um do outro. Não se sabe o jogador que é mais exaltado. Então você sabe a proximidade que você pode dar para o jogador. Além de estar bem posicionado, a gente tem que vender bem a nossa decisão. E isso faz parte mesmo. Você inibe a reclamação do jogador por estar bem posicionado e por mostrar que você está convicto. Independente de se a decisão está sendo correta ou não.
dentro do campo, o foco é tão grande assim que não cabe emoção, sabe? Por mais que o gol seja importante, que isso não afeta a gente. Vou sentir isso depois quando eu tô vendo o jogo pela TV, assim. É você que vai sair, cara. Pode chamar a maca, pode sair. Pode chamar a maca. O controle do jogo está totalmente relacionado aos seus acertos. Quanto mais você acerta, mais o jogo fica na tua mão. Às vezes a gente comete um equívoco. Sai jogo, sai jogo! Esse equívoco ele vai afetar toda a continuidade da partida. Porque todo mundo já fica sabendo, né? Qual foi a decisão correta que você tomou ou equivocado. Tem que ser firme, né? Vender bem sua decisão, isso já inibe muito a reclamação. Mostrar que você está convicto. E aí, em uma ou outra palavra, você consegue já mostrar para o jogador que você está correto. Melhorou o jogo, né? Melhorou. Conseguimos baixar bem a temperatura, né? O importante do jogo é chegar no vestiário após a partida esgotado, sabe? Deixei meu máximo lá dentro do campo. E até a equipe que saiu com resultado negativo vem e reconhece que a gente fez um bom trabalho. Eu acho que isso é o ápice, assim. Um sentimento que é indescritível. Quando a gente tem essa sensação, a gente volta para casa feliz demais.